Fala pessoal, Adriano Trevor na área, vídeo novo que se inicia e hoje nós estamos aqui para mostrar como é que eu faço a daily hunt do Cactuar, a forma que eu acho rápida de fazer. Aí eu vou mostrar aqui para vocês, se vocês tiverem uma combinação de personagem, uma estratégia mais rápida. Aí vocês me mostrem aí que eu vou estar testando, beleza? Vocês deixem nos comentários. Então vamos lá. Acho que eu vou gastar uns 3 turnos. Um dano bom. Vou bater mais do que o necessário. Foi 4 turnos. Às vezes eu consigo fazer em 3, depende de como quem startar batendo. Foi 4 turnos, mas de todo jeito foi rápido, né? Então é isso aí, é o jeito que eu gosto de fazer diariamente o Cactuar. Eu espero que vocês tenham curtido. Se curtiu, mete o like pra cima. Se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder atualização de vídeo novo. E se vocês têm alguma preferência por time diferente e é uma combinação bacana, deixe aí nos comentários que eu vou estar testando, beleza? Valeu, abraço!